Olá, meus amiguinhos. Eu me chamo Lala. Hoje eu vou te ensinar como pular cordas. Primeiro, vamos fazer aquecimento. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Pronto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Oh não, arrebentou a corda. Não, não, não acredito. Agora vou embora. Tchau, tchau, amiguinhos. Até mais.